E aí galera do canal Game Tech, beleza? Neste vídeo trago para vocês o Poke Fame DX ou DX, que é basicamente aí um clone portátil do Super Nintendo, que foi lançado na época aí do primeiro Super Boy. Outro detalhe importante é que esse console é a versão japonesa do Retrodo portátil da Retrobit. Basicamente aí os consoles são os mesmos, só mudando um pouco o formato. Mesmo esse console aí sendo a versão japonesa, eu encontrei ele sendo vendido no site da China, conhecido como AliExpress. E nessa compra eu paguei aproximadamente R$ 440, já com frete incluído, e por sorte eu também não paguei nenhum tipo de taxa. E como vocês podem ver, esse console aqui é da marca japonesa conhecida como Game Joy. Esse console aqui que eu comprei veio muito bem embalado aí dentro de outra caixa e também veio coberto com plástico bolha. Mas infelizmente, como vocês podem ver, mesmo com todo o cuidado que tiveram, a caixa não veio em tão boas condições. Como aqui nessa parte aqui vocês podem ver, ó, que tá como se tivesse rasgado essa área aqui, ó. E também tem alguns pequenos amassados, né? E alguns desgastes nas laterais da caixa, como vocês podem ver aí. Eu acredito que é porque essa caixa aqui tem um material mais frágil. Aqui na caixa, basicamente, aí, a maioria das informações está no idioma japonês, como vocês podem ver. Tem algumas informações que estão em inglês, né? Como o próprio nome do console. Tem aqui a edição, Black Edition. Nome Portable Hand Game Machine. Aqui nessa parte da lateral da caixa, basicamente, as informações se repetem com as que estão aqui em cima. Aqui na outra lateral não tem nada demais aí. São basicamente as mesmas informações. Aqui também se repete. E nessa parte aqui também não tem nada demais. Aqui na parte de trás da caixa podemos ver aí que tem várias informações em japonês. Tem aqui também uma foto do console aí mostrando alguns detalhes, mas infelizmente também está em japonês. Tem aqui algumas outras fotos aí mostrando o suportezinho de acrílico para segurar o console em pé e até mesmo o adaptador para controles aí. E como vocês podem ver, aqui tem uma informação aí que confirma que essa marca é japonesa, que está aqui o nome Game Joy Japan. Só que basicamente, né, o console foi fabricado na China. Eu acho que foi por isso que eu consegui encontrar ele lá no AliExpress. A caixa basicamente a gente consegue abrir aqui de qualquer um desses dois lados. Esse lado de cá está com maior desgaste, como vocês podem ver aqui, ó. Eu vou tentar abrir aqui por aqui mesmo para vocês verem. Não é difícil de abrir, é só levantar aqui isso e puxar. Que a gente já tem aqui acesso ao berço do console, que é um berço aí de plástico, como vocês podem ver, ó. Aqui logo de cara temos aí a fonte de alimentação do console. Vou tirar aqui para vocês darem uma olhada. E aqui está a fonte de alimentação, que aparenta ser bivolt. Ela tem aí uma saída de 9 volts por 750 miliamperes. O conector aí dessa fonte lembra bastante aí os utilizados em consoles antigos. Ele usa um padrão aí que é até parecido com o do Super Famicom. Eu achei aqui o fio dessa fonte aí com um tamanho muito bom. Ele chega aí aproximadamente a 1,80 m. Aqui dentro do plástico bolha preto, né, temos um acessório aí para esse portátil, que é bem interessante aí, para quem quiser ligar aí os controles originais do Super Nintendo, ó. Tem dois conectores aqui nesse adaptador, e aqui tem a conexão que encaixa no portátil, né, para dar o contato aí com os controles. E pelo que eu testei, esse adaptador é compatível também com aquele outro portátil do Super Nintendo que eu já mostrei aqui no canal, que infelizmente veio sem ele. Aqui na parte superior do adaptador tem uma chavezinha que eu acredito que seja para identificar qual vai ser o controle 1 ou o controle 2. Aqui também nessa outra embalagem temos aqui um cabo aí conector de vídeo. Como vocês podem ver aí, ó, parece ser um cabo aí de qualidade razoável. Pelo que eu vi aqui, o cabo de vídeo aí desse console tem aproximadamente 1,5 m de comprimento. E ele basicamente é um cabo aí de vídeo composto, que tem aqui o amarelo para o vídeo, o branco e o vermelho para o áudio. E ele utiliza um padrão de conexão aí do tipo P2, que no console também pode ser utilizado para entrada de fone de ouvido. Basicamente aqui esse padrão aí de imagem é mais indicado para quem vai jogar em televisão de tubo, mas também é compatível aí com vários modelos de TVs LCDs. E nas TVs modernas de LCD, infelizmente, esse cabo não vai ter uma qualidade de imagem tão boa. E aqui por último, dentro da embalagem, ficou o principal aqui, que é o console. Como vocês podem ver aqui, ele veio dentro de um plásticozinho protegendo. Aqui embaixo do console também veio aí uma película de proteção da tela e uma pequena flanela aí para a limpeza da mesma. Logo ao desembalar o console aqui, eu tive a impressão que a tela aqui veio com um aspecto aí de arranhado e de manchas na tela, mas eu dei uma mexida aqui no canto. E parece que a tela tem uma peliculazinha aqui de plástico que pode ser removida. Depois eu vou remover para tentar colocar outra película aí que veio junto com o console e deixar ele mais bonito. Uma coisa que eu achei interessante desse console, logo de cara assim vendo, é que ele tem um aspecto aí bem portátil. Por se tratar de um clone do Super Nintendo, eu não achei ele tão grande. Eu acredito que um dos fatores que fez ele ficar mais compacto é a não adição dos conectores originais do Super Nintendo. E até ficou melhor porque deu para colocar aqui no meio
o botão Select Start, de forma parecida aí com o controle original do Super Nintendo. E basicamente, para a gente conectar os controles originais, eles colocaram aqui aquela conexão do controle na lateral. Outra coisa que eu acabei lembrando agora é que o console que eu comprei veio sem esse suporte aqui de acrílico, que mantém o console em pé, caso a pessoa queira jogar com o controle. Uma coisa que eu achei aqui interessante desse console é que a tela dele vem no formato aí 4x3, né, que é o padrão aí dos jogos do Super Nintendo. E eu achei o padrão de cores aí dos botões bonitos, né, no formato do Super Famicom japonês. Os botões aqui de ação em si, eu achei eles bem confortáveis de apertar. Aqui no caso do D-Pad, eu não posso dizer que é um D-Pad 100% perfeito, mas eu achei bem funcional aí, dá pra jogar os jogos tranquilamente. Não posso dizer que é dos melhores, né, mas tá ok aí pra mim. Aqui o botão RL também eu achei eles bem interessantes de jogar, bem confortáveis, porque basicamente aqui o console tem um formato parecido aí com o do controle do Super Nintendo, né? Só que maior. Eu achei ele aqui bem confortável de pegar, bem interessante aí pra gente jogar os games do Super Nintendo tranquilamente. Só pra vocês terem uma noção melhor do tamanho desse portátil, vocês podem ver que aqui em cima tem o controle do Super Nintendo e o portátil não é tão maior do que ele, né? Basicamente o portátil tem uma tela no meio, né, e tem que ter um tamanho maior. E também tem a entrada de cartuchos. Aqui na parte de cima, além dos botões que eu já mostrei pra vocês, tem o botão também Select e Start. Tem aqui o botãozinho interessante, que é para ou resetar pressionando o botão e segurando, ou aumentar e diminuir o brilho, se a gente for pressionando e soltando ao mesmo tempo. A gente vai aumentando ou diminuindo o brilho. Esse detalhezinho aqui é onde fica o LEDzinho que indica aí o carregamento da bateria, ou até mesmo o console aí ligado. Aqui na parte de baixo do console temos aí o botão de volume, né, que é um botãozinho bem simples, só colocar para cima ou para baixo. Temos aquela conexão que eu já mostrei para vocês, que é dos controles originais. Temos aqui o botão de liga ou desliga, a conexão aqui da fonte, que é naquele padrão parecido um pouco com o do Super Famicom. Aqui na parte superior do console temos os botões aí RL, e temos aqui também a conexão ou para fone de ouvido ou a conexão AV, que eu já mostrei o cabo para vocês, que a gente pode conectar aí nas TVs. E aqui, como vocês podem ver, está aí o slot para colocar os cartuchos originais do Super Nintendo, ou até mesmo paralelos, homebrews, ou então cartuchos multijogos e everdrives. Aqui na parte de trás do console também temos aí o compartimento da bateria, que pode ser aberto aqui através de um parafuso. E como vocês podem ver, aqui está a bateria, ó, ela tem um formato parecido com o de pilha, e basicamente aí ela demora na faixa de 5 a 6 horas para carregar, e a bateria dura aproximadamente aí de 4 a 5 horas, né, a gente jogando, dependendo do jogo ou do cartucho que a gente estiver jogando, pode aí variar esse tempo. E a bateria pode ser removida aqui, ó, como vocês podem ver, ela é presa por algum fio, que provavelmente desencaixa ali na parte de dentro da placa do console. Como vocês podem ver ali, ó, tem um pinozinho branco ali de encaixe. Estou aproveitando aqui também para mostrar para vocês aí o console por dentro, né? Como vocês podem ver, tem aqui a placa principal do console e tem aqui a placa aí que fica a tela e os botões. E essas duas placas aí são conectadas por esses dois cabos aqui, que vocês podem ver, que é de encaixe. Uma coisa que eu achei interessante aqui na placa principal do console é que ele tem aí os três chips principais utilizados na maioria dos clones aí chineses do Super Nintendo, que são esses três chips aqui que vocês podem ver, que é o TCT 975, 978 e 976. Eu não sei a função de cada um, mas um deles aqui vai simular a CPU do Super Nintendo, o outro vai simular as duas PPUs e o outro vai simular o chip de som do Super Nintendo. De forma geral, eu achei a construção do console aí bem interessante e parece ser de boa qualidade. Como vocês podem ver aí, o console veio com a película removível, né? Eu vou tentar remover aqui para vocês darem uma olhada. Ela não é tão fácil de remover. Ela tem uma resistência boa aí, como vocês podem ver, ó. Mas eu vou tentar remover aqui com cuidado. Depois de remover a película, a tela agora está com aspecto aí de nova. Basicamente aí mudou a cara do console. E eu já removi a película antiga e adicionei a película nova. Basicamente eu tive que remover primeiramente essa camada aqui, que é a camada onde fica a cola. E depois eu apliquei a película aqui na tela, né? E ao finalizar, é só remover esse outro adesivo aqui de cima, que está com essa marcação aqui azul, para a película ficar completamente aplicada. Ele também veio com uma espécie de espátulazinha aqui, para a gente passar por cima da tela aqui, né, para aplicar melhor a película. Em relação a esse console aí, ele tem alguns pontos negativos que me incomodaram. Um deles é em relação ao som, né, como vocês podem ver aqui. E infelizmente eu achei o volume dele muito baixo. Eu acho que o ideal mesmo para jogar com ele é se a pessoa tiver um fone de ouvido, ou se tiver em um ambiente que não tenha muito barulho. Se estiver em um ambiente interno que não esteja com muito barulho, aí dá para jogar tranquilamente sem fone de ouvido. Outro detalhe que me incomodou um pouco é que a tela desse console não tem aquela tecnologia IPS, né? E quando a gente muda de posição, o console escurece a tela, ou até mesmo quando a gente muda a tela de posição, ele também muda um pouco a saturação das cores e o brilho da tela. Outro detalhe nele que pode incomodar aí algumas pessoas é que a imagem dele aparenta ter uma qualidade parecida com a de vídeo composto, que é aquele cabo que a gente conecta nas televisões de tubo. Mas até que nessa tela aqui eu achei a imagem dele, mesmo sendo em um padrão parecido com vídeo composto, até com uma qualidade boa. Mas eu acredito
acredito que isso aí talvez pode incomodar algumas pessoas. No meu caso, eu consigo jogar tranquilamente. Eu vou testar esse console também com alguns adaptadores que eu já mostrei aqui no canal. Tem esses dois aqui do lado, que é um de Mega Drive e outro para Game Boy Color e clássico. Infelizmente, esses dois adaptadores aqui da direita não funcionaram nesse console, são incompatíveis. O de Mega Drive, pelo menos sai o som ainda, né? Mas esse de cima aqui não sai nem imagem nem som. No caso dos adaptadores que tem aqui para jogos do Nintendinho, que estão no formato do Famicom japonês, os dois aqui funcionaram, tanto esse amarelo como esse cinza. Esse amarelo aqui, ele não funcionou naquele outro clone que eu testei aqui no canal, portátil do Super Nintendo, e nem no outro clone no formato do Super Famicom. No caso desse adaptador amarelo aqui, nesses consoles que eu falei e no original, teria que usar o cabo, né, para mostrar a imagem. E esses outros dois adaptadores aqui, se a gente utilizar o cabo extra que encaixa diretamente no cartucho, a gente pode conseguir jogar aí a imagem para a televisão, puxando do próprio cartucho aqui, no caso desses dois. No caso do adaptador de Mega Drive, mesmo esse aqui não sendo compatível com esse console, tem aquela outra versão conhecida como RetroGen, que funciona aqui tranquilamente. Nele vai aparecer tanto a imagem quanto o som, sem precisar utilizar o cabo de vídeo extra. Logo em seguida, agora eu vou testar esse console aí com vários tipos de cartuchos diferentes, sendo alguns originais, tipo esse aqui do Mega Man X2, com chip especial, ou até mesmo paralelos, como esse caso aqui do Top Gear 3000, que usa chip especial, mas é um paralelo de época aí, chipado. Vou testar também aqui, como vocês podem ver, alguns Everdrives e até mesmo o SD to SNES. Vou testar alguns adaptadores que possibilitam jogar com cartuchos de outros consoles, tipo esse daqui do Nintendinho. E também vou testar com alguns cartuchos multijogos, tipo esse rosa aqui que vocês estão vendo, que tem 102 jogos em um. Agora eu vou começar aí os testes no console, para vocês terem uma noção melhor aí do funcionamento dele. Eu vou testar aí com esse cartucho do Top Gear 3000, que é uma fita paralela aí que eu consegui junto com o Super Nintendo que eu comprei com o Silvano do canal Super Games. Ele mora aqui próximo à minha cidade e estava vendendo o Super Nintendo com esse cartucho aí e o do Top Gear 2, e eu acabei comprando com ele. E por sorte esse cartucho aí, apesar de paralelo, ele é todo chipado. Eu vou ligar aqui pra gente ver. Acendeu aí o LED verde, ó. E vocês já podem ver aí, o jogo basicamente pegou de primeira. Esse LEDzinho às vezes está piscando porque o console está com a bateria já próxima a descarregar, mas ainda dá para jogar um tempinho bom. E vocês podem ter aí uma noção da qualidade de imagem aí, ó, no console. O som, como vocês podem ver, é bem baixinho. Mas tá aí, é o jogo do Top Gear 3000, né? Apesar de ser uma fita paralela de época, toda chipada, você pode ver que o jogo aí tá rodando perfeitamente nesse console. E é um jogo que tem chip especial. E a qualidade de imagem dessa tela, eu achei ela bem interessante. Apesar dela ser parecida com a de vídeo composto, ela não tem pixel estourado. A imagem é bem definida. E para mim lembra bastante, mesmo sendo uma tela LCD, a tela de uma televisão de tubo. É bem interessante. O defeito dela aqui que eu achei é quando a gente mexe na tela aqui, que ela escurece, como vocês podem ver aqui, ó. Quando a gente muda a posição do console, a tela escurece. A gente tem que deixar basicamente a tela na posição correta para a gente ter uma melhor qualidade de imagem. O jogo está aí perfeito, ó, sem nenhum tipo de bug. Já mostrei no canal um password aí que tem bem interessante, né? Que foi criado pelo Daniel Lopes, que deixa o carro aí bem potente, né? Com toda a potência máxima que existe no jogo. O carro fica bem rápido logo do início. E ele muda também a paleta de cores, né? Fica parecendo um carro alienígena. Agora eu vou testar aí um cartucho multijogos comprado no AliExpress. É a fita aí 102 em 1. Ela tem uma seleção de jogos aí bem interessante. Caso vocês queiram diminuir o brilho da tela, é só pressionar o botão aqui do meio, ó. Vocês podem ver que a tela vai escurecendo. E ela também fica aí totalmente escura, sem exibir nenhuma imagem. Dessa forma aqui é caso vocês conectem na TV e não queira que o console fique exibindo a imagem na tela. Aí vocês deixam a tela toda escura. Nesse cartucho multijogos eu vou testar o jogo VIT1, que é o Demon's Crest. E tá aí iniciando o game. Thank you.
E tá aí o jogo rodando muito bem, ó. É um jogo aí bem interessante esse do Demon's Crest. Um jogo aí que eu acho os gráficos bem interessantes, bem bonitos. Agora eu vou testar aí com outro jogo de chip especial, que é o jogo do Mega Man X2 original. E basicamente aí o jogo pegou de primeira também. Uma coisa que eu estou percebendo aqui é que na gravação o som desse console está parecendo ser um pouco mais alto, mas na verdade ele é bem baixo. Só dá para jogar tranquilamente em ambientes fechados, né, mais silenciosos. Aí dá até para jogar sem precisar usar fone de ouvido. E tá aí o jogo rodando perfeitamente, ó. Mega Man X2, né, de chip especial. É o meu favorito aí, dos três do Super Nintendo, né? Eu prefiro o 2. Mas os demais também eu gosto, né? Os outros jogos do Mega Man X. Agora eu vou testar mais um cartucho de chip especial, que é o Yoshi's Island. Vocês podem ver que pegou de primeira. Colocar aqui o game para iniciar. Colocar aqui bem do início mesmo. Só para teste aí da gente. Vocês podem ver aí que o jogo está rodando muito bem. Perfeito, sem nenhum tipo de problema. O som também está ótimo, né? Como vocês podem ver aí. Esse cartucho aí usa o chip Super FX, né? A versão 2. Logo em seguida eu vou testar com alguns everdrives para ver se funciona também. Eu aproveitei e conectei aqui o carregador no console, que ele acabou descarregando aí durante a gravação. E eu vou iniciar os testes dos everdrives aí com o everdrive China comum. Vou ligar aqui o console para ver se ele vai funcionar. E aí apareceu o menu do cartucho. Eu vou tentar colocar aqui para selecionar algum jogo aí para carregar. Vou tentar colocar um jogozinho bem leve aí para carregar rápido. Vou colocar esse jogo aí do Kongo Escaper. Tá aí iniciando aí o carregamento. Como é um jogo bem leve, o carregamento é rápido. Eu não recomendo aí, se caso alguém compre esse console, for utilizar com esse tipo de Everdrive. Caso o console esteja descarregando, eu não recomendo usar o Everdrive, porque durante o carregamento, se de repente o console desligar, pode danificar o Everdrive. Aí nesse caso, se o console estiver perto de descarregar, o ideal é vocês conectarem o carregador para evitar qualquer tipo de problema. E vocês podem ver aí, ó, que o jogo aí está aparentemente funcionando normalmente com o Everdrive China. Eu não sei dizer se vai funcionar corretamente aí com todos os jogos, né? Mas esse aqui que eu testei carregou aí normalmente, né? Está funcionando. Vou tentar colocar aqui para iniciar. E tá aí, ó. Rodando normalmente o game. Tudo ok, ó. Agora eu vou testar esse console com o Everdrive China DSP Version, que é uma versão um pouco aprimorada aí do Everdrive China comum que a gente conhece, que possui alguns chips especiais do DSP, que é o DSP 1, 2, 3 e 4, que faz rodar alguns jogos como Top Gear 3000 e Super Mario Kart. Vou ligar aqui o console para a gente ver se vai
apareceu o menu. E apareceu logo de cara aí. Eu vou selecionar um game pra gente testar. Eu vou testar com esse jogo aí do Super Mario Kart. Colocar aqui pra carregar e começar. Esse Everdrive aí é um pouco mais rápido do que o anterior que eu mostrei pra vocês. E tá aí, carregou rapidamente aí o jogo, ó. Do Super Mario Kart. Coloca aí para iniciar rapidamente. E tá aí rodando o outro Overdrive em um jogo que usa chip especial. E tá aí, iniciou o game normalmente, ó. Tá rodando de boa aí o console. Muito bom. Agora eu vou testar aí com o Everdrive mais poderoso do Super Nintendo, que é o SD2 SNES. Vou ligar aqui pra gente ver se vai aparecer o menu. E aí apareceu logo de cara, como vocês podem ver, ó, o menu principal aí do SD2 SNES. Eu vou tentar colocar aqui um jogo MSU1 de chip especial, pra gente ver se consegue rodar aí simultaneamente, né? Tanto o MSU1 como algum jogo já com chip especial. Eu vou testar o jogo do Street Fighter Alpha 2 com som de CD e sem pausa antes da luta. E o jogo aí tá iniciando, ó. Parece que vai funcionar. A Street Fighter Alpha 2. Vamos ver, né, se vai rodar tudo ok. E o som de CD está rodando aí perfeitamente. Vou tentar aqui jogar no portátil, né? Tentar dar o Hadouken. Vai conseguir dar. Até que dá para jogar um joguinho de luta aqui nesse console. E tá aí o SD2 SNES aí, tá rodando muito bem. Depois vou testar aí mais um jogo aí que usa chip especial para a gente ver. Eu vou testar aqui também o jogo do Super Mario RPG, que é outro jogo aí de chip especial. Vamos ver se vai rodar. E já abriu aí logo de cara a abertura do jogo, ó. Tá aí a apresentação do jogo, bem parecida aí com a parte da abertura. Basicamente aí, como esse console usa os mesmos chips que outros clones que eu já mostrei aqui no canal, ele basicamente aí vai ter a mesma compatibilidade dos outros que eu já mostrei, que é aquele clone no formato do Super Famicom, o outro que tem um formato parecido com o de Super Nintendo Baby também, utiliza o mesmo chip. E até mesmo aquele portátil que eu mostrei para vocês que tem a tela grande, né? Que tem conexão HDMI. Também ele vai ter a mesma compatibilidade. E tá aí, iniciou a parte do game, ó. Rodando aí muito bem, ó. Rodando aí tudo tranquilo, né? O Super Mario RPG. A batalha é normal. É um joguinho muito legal, né, de RPG aí para quem curte.
Eu basicamente gosto das duas coisas, eu gosto de Super Mario e gosto de jogos RPGs. Agora eu vou fazer o teste com esse adaptador amarelo aí que aceita cartuchos do NES no formato do Famicom. Vou tentar colocar aqui para vocês verem. Cartuchinho aí no formato do Famicom. Vou ligar aqui o console para ver se vai funcionar. Vocês podem ver que o adaptador amarelo funciona nesse console. E ele tem uma qualidade de execução muito boa. Eu acho ele parecido com aquele clone do Nintendo que eu já mostrei para vocês, que é o Zoga. Eu vou colocar aqui o jogo do Super Mario Bros. 1 para testar. E tá aí, o jogo iniciou, ó, tranquilamente. A qualidade de execução é muito boa. Basicamente aqui ele vira um clone portátil estilo o clone da Zoga, né, do Nintendinho. Bem interessante. Tá aí o jogo do Super Mario Bros. Rodando perfeitamente. Agora eu vou testar aí com outro adaptador para os jogos do Nintendinho, que aceita aí cartuchos no formato do Famicom. O diferencial dele é que ele é compatível com os clones HDMI, tanto o clone no formato do Super Famicom, como aquele clone portátil que eu já mostrei aqui no canal. Vou ligar aqui o console com o cartucho já encaixado. E tá aí, ó, apareceu a imagem normalmente. Uma coisa que eu percebi aqui desse tipo de cartucho adaptador é que se ele tiver com algum tipo de mau contato, às vezes os botões ficam pressionando sozinho. Geralmente o D-pad, que fica pressionando para cima, para baixo, ou para um lado ou para o outro, sozinho, sem a gente pressionar nada. Aí caso alguém compre algum adaptador desse tipo, eu recomendo sempre deixar os contatos limpos para evitar esse tipo de mau contato. E vou testar aí também com o jogo do Super Mario Bros. 1, para vocês terem uma noção melhor aí, em comparação com o outro adaptador. Eu achei o som desse aqui inferior ao do adaptador amarelo. E aconteceu aqui um mau contato, ó. Agora aconteceu, eu não tô apertando nada. E o Mario tá andando sozinho para frente. Isso aí é devido aí a problema de mau contato ou no cartucho que está encaixado no console, ou no cartucho que está encaixado no adaptador. Eu vou tentar resolver aqui e colocar novamente para testar. Agora eu vou testar com o problema do mau contato resolvido. Vou colocar aí para iniciar o game. Agora tá ok o jogo, ó. Tô conseguindo jogar aí tranquilamente. Foi bom que aconteceu o problema aí para vocês terem uma noção melhor. Isso pode acontecer. E às vezes alguém pode pensar que é problema do adaptador. Agora eu vou fazer alguns testes com esse console aí na placa de captura, através daqui da conexão AV, para vocês terem uma noção aí da qualidade de imagem através do vídeo composto desse console. Eu vou começar os testes na placa de captura aí com o jogo do Super Mario Road. É um jogo aí que vai ser muito bom para a gente ter uma noção da qualidade de imagem desse console aí através do vídeo composto. Tá, eu vou colocar para iniciar. A qualidade de imagem aí não é das melhores, né? Mas é razoável, pois se trata aí de vídeo composto. E numa televisão de tubo, com certeza a imagem fica bem melhor. Eu achei as cores também bem equilibradas aí, ó, no jogo do Super Mario World. Um bom brilho e uma boa saturação. O som também eu achei agradável. Depois eu vou testar aí com mais jogos para vocês terem uma noção melhor. Essa parte aqui é só para ter essa dúvida mesmo aí, né? Pra gente ver pelo cabo aí a qualidade da imagem do console.
Agora eu vou testar o jogo do Sunset Riders. É outro game que eu gosto de testar. E tá aí o jogo aí rodando perfeito. É outro game aí que eu gosto de testar para ver a qualidade de imagem aí dos consoles, né, dos clones de Super Nintendo. E tá aí o som e imagem para o padrão de vídeo composto. Está bem aceitável. Agora eu vou testar o jogo do Mega Man X. Como o console aqui está na minha mão e ele é um portátil, se eu ficar mexendo muito nele aqui, às vezes a imagem pode dar umas interferenciazinhas porque fica mexendo no cabo. Mas se a pessoa for jogar com algum controle, com fio, né, e deixar o console ali parado no canto, dificilmente isso vai acontecer. E tá aí o jogo do Mega Man X. Iniciando aí normalmente. Realmente a qualidade está bem razoável, no meu ponto de vista, na minha opinião. Eu tenho outro clone do Super Nintendo que eu já mostrei para vocês aqui no canal, que é o HDMI. E o outro a qualidade é bem superior, né, porque ele utiliza o padrão de imagem HDMI em 720p. Talvez eu traga aí depois uma comparação, né, no canal, entre esse clone aqui e o outro lá portátil do Super Nintendo. Só que praticamente o outro é quase o dobro do preço desse. Então esse aqui em relação ao outro tem um custo-benefício é muito bom. E basicamente esses dois clones usam os mesmos chips principais. E foram aqueles que eu mostrei na hora aí do vídeo, né, que eu abri o console. Mostrei para vocês aí o console por dentro. Agora eu vou testar aqui rapidinho o jogo de luta aí do Killer Instinct. É um excelente jogo de luta para o Super Nintendo. Sou fã desse jogo, muito bom. E tá aí, apesar de ser um console assim mais simples, eu até estou surpreso assim com a qualidade de funcionamento dele. Basicamente aí é um Super Nintendo mesmo portátil, né? Que quem tem um console original, esse daqui vai ter um funcionamento muito parecido. Principalmente quem está acostumado a usar pelo vídeo composto. Quem estiver acostumado a usar o Super Nintendo original através de vídeo componente ou RGB, o ideal seria o outro clone que eu já mostrei aqui no canal, HDMI. Para finalizar o vídeo, eu vou testar o jogo dos Tartarugas Ninja 4. É um jogo aí muito bom e divertido para o Super Nintendo. Um jogo também bem colorido aí, muito bom para a gente fazer os testes desses tipos de consoles. Uma dica que eu dou caso alguém compre esse console aí e queira jogar na televisão é que caso a imagem fique um pouco escura, eu recomendo que vocês deem uma mexida no cabo, né? Que às vezes pode ser algum mau contato. E com isso a imagem pode ficar do jeito que está aqui na tela. Mais clara e mais nítida. Vamos colocar aí para iniciar o jogo. E tá aí o jogo rodando perfeito, ó. Eu tô até testando esse jogo aí num cartucho multijogos. Desses que eu compro na China com 100 jogos em um. Esse é aquele verde com 101 em 1. E tá aí também rodando perfeito aí nesse console. E é isso, gostaria de saber o que vocês acharam aí desse console.
se vale a pena para quem curte aí o Super Nintendo, né, nos moldes do original. Porque basicamente esse console aqui não é emulação. Se for, no máximo, é emulação via hardware. Mas esse tipo de emulação eu costumo dizer que é basicamente um console clone que roda de maneira similar ao original. E isso basicamente roda com os cartuchos. No meu ponto de vista, acho que vale a pena aí para quem gosta do console original e queira rodar cartuchos. E é isso. Gostaria de agradecer a todos que assistiram o vídeo até aqui. E até a próxima. Valeu!